Olá, tudo bem? Aqui é o Júlio Batiste, sou criador do site juliobatiste.com.br, sua sala de aula na internet desde maio do ano 2000 e autor de mais de 70 livros na área de informática. Eu trago para vocês aqui mais uma série de videoaulas, gentilmente cedidas pelo colega Manuel Jailton, também autor de dezenas de cursos na área de programação, com o qual eu tenho uma parceria desde 2010. Aqui no site do colega Jailton, vocês podem conhecer todo o trabalho dele. Esta série de videoaulas é sobre programação PHP e são aulas de demonstração da nossa formação completa em PHP. São aulas para que você possa conhecer a didática e a maneira de ensinar do colega Manuel Jailton. A nossa formação completa em PHP e MySQL é uma formação completa e atualizada. É o curso mais completo de PHP que vocês vão encontrar no mercado, com 1.744 videoaulas, mais de 200 horas de videoaulas, né? E todas já gravadas e disponíveis para você acessar quando quiser, na hora que quiser e quantas vezes quiser. Para todas as informações sobre como se inscrever nessa formação, com um preço especial, com um ótimo desconto, deixo esse link para vocês. Vamos então à nossa mais uma videoaula de demonstração desta nossa formação completa e prática em PHP. Um excelente estudo a todos. Então, continuando o nosso curso, pessoal, quando a gente está desenvolvendo, uma das coisas que a gente tem que ter cuidado é em organizar o nosso código. Senão a gente fica com arquivos muito grandes, códigos misturados, e a gente acaba não aproveitando. A gente tem que saber como organizar o nosso código. E uma das formas de você fazer isso é separar funções semelhantes, né, com coisas semelhantes. Eu, por exemplo, tenho alguns arquivos em que já tem determinadas funções. E nesse curso, você vai ter lá no final, depois que você concluir, você vai ter um curso com várias funções que você vai usar no seu dia a dia. Mas, para você não precisar estar criando esses arquivos toda vez e ficar fácil a manutenção, você centralizar, você divide isso em vários códigos. E aí, quando você precisar de determinado arquivo, você só chama aquele código para dentro do seu arquivo. E você faz isso utilizando duas funçõezinhas, o require e o include. Então, o que eu vou fazer aqui, pessoal? Eu vou criar um novo arquivo e vou salvar esse arquivo com o nome de include, tá? include.php. Nesse arquivo include.php, eu vou colocar a nossa função soma. Digamos que esse include aqui tenha muitas outras coisas, né? Mas dentre as muitas coisas, ele tem a nossa função soma, beleza? E aí, esse arquivo aqui, deixa eu salvar esse arquivo aqui, ó, salvar como 26. Vou chamar isso aqui de require, só para não ficar igual o nome que a gente já fez lá, require. Ó, então, nesse arquivo aqui também eu vou dar um echo bem aqui. Eu vou dar um echo bem aqui, só para a gente saber, ó. Arquivo include, porque eu vou precisar dessa informação daqui a pouco para mostrar para você. Aqui poderíamos ter várias funções. Eu só tenho a função soma. Eu estou trabalhando aqui nesse arquivo, nesse aqui, ó, nesse aqui, ó. E esse arquivo não tem nada agora. Agora ele simplesmente não tem nada, ok? E vamos dizer que eu estou fazendo aqui um cálculo. A soma, eu vou dar um echo aqui, né? A soma, vamos lá, eu vou criar aqui duas variáveis, uma variável A igual a 15 e uma variável B igual a 20. E eu poderia dizer o seguinte, ó, que a soma de A mais B é igual, só para dar uma moralzinha aqui, ó. Como é que, ó, digamos que isso aqui fosse uma, eu preciso, fosse uma função que um cálculo enorme, uma validação de CPF, uma conexão com o banco de dados, enfim. E eu já sei que no meu projeto eu já criei uma função chamada função soma. E poxa, eu vou criar de novo essa função? Não, a gente não, na programação, a gente tem que criar códigos genéricos de tal forma que a gente faça reuso, né, daquele código. Então você criou essa função, guardou lá bonitinho, e agora você queria somente usar
você queria poder colocar assim, ó, soma igual a mais b, ou a mais b não, a vírgula b. Aí você chamaria a função soma, essa função aqui, tá certo? E aí, aqui tá errado, include, sabe escrever, né? Bem, então, olha o que acontece. Então você chamou, você queria calcular. Se você pedir para executar, vai dar um erro, porque ele está dizendo que ele não pôde identificar a função soma. Claro, você não fez a função. Então, pessoal, o que que você faz? Você usa esse comando aqui, ó, include, e aí você coloca o nome do arquivo. No meu caso, o nome do arquivo é include.php. Ó, o include é o código, tá? É a palavra reservada, include. Por que que eu posso colocar include.php? Porque eles estão no mesmo diretório. Tá? E aí você tem que fazer os diretórios para chamá-lo. Se eu pedir agora aqui, ó, opa, agora deu certo. Olha que legal. Você entendeu? Quando você faz isso, deixa eu dar bem aqui um BR, bem aqui, ó, porque como eu pedi para ele incluir lá o nome, né? Ele acabou, ó, arquivo include. Só para saber que eu incluí o arquivo. Tirar, né, pessoal? Por enquanto eu vou tirar aqui. Depois que eu testar outra coisa, eu deixo. Ó, então, nesse momento, o que que aconteceu? É a mesma coisa, quando você usa essa palavra include, é a mesma coisa que você pegar tudo que tem dentro desse arquivo e jogar aqui, ó. É como se você tivesse feito isso, ó. Entendeu? É tudo que tiver lá, você passa a utilizar. Compreendeu? Então, assim, ó, você consegue reutilizar, você centraliza o seu código em algum lugar. E você pode fazer isso utilizando o include, deixa eu dar um comentário, Ctrl DDD. Você pode fazer isso utilizando o include, você pode fazer isso utilizando o require, só que o require me parece que tem que ter entre parênteses, não tenho certeza, mas se não for a gente vê já já. Deixa eu comentar aqui. Ó, vai dar a mesma coisa. Não deu resultado nenhum. Você pode fazer isso também utilizando o includeOns. Ó, você também pode colocar entre parênteses, viu, pessoal? Ó, includeOns. E você pode fazer isso também utilizando o requireOns. E qual é a diferença, né? Tem que ter uma diferença, senão não tem sentido. Lógico que tem diferença. A gente vai já ver qual é a diferença de cada um deles. Ó, você viu que das quatro formas você pode fazer. Então, vimos aí como que você inclui um arquivo dentro do outro. Ah, eu posso fazer só um? Não, você pode fazer vários e você pode incluir onde você quiser. Quer ver uma coisa? Agora sim, agora já não me interessa mais a função, tá? Agora o que me interessa é saber onde o arquivo foi incluso. Então, por exemplo, eu vou colocar aqui, ó, echo, arquivo incluso. Chama aqui arquivo incluso. Ó, se eu colocar aqui, ó, o problema é porque aqui, ó, vou dar um eco bem aqui, ó, arquivo atual. Aí eu coloco aqui um br. Não sei porque eu coloquei esse ponto, né? Coloquei um br, arquivo atual. Ó, o que me interessa, você já viu em relação à funcionalidade, né? Agora a gente vai poder fazer a diferença dos três. Ó, quando eu incluo bem aqui, ó, arquivo incluso, porque a função está bem aqui, ó, depois, ó, se eu jogar ele aqui, o programa vai começar a lê-lo a partir daqui, ó. Veja que mudou a ordem, ó. O arquivo atual veio primeiro e o arquivo incluso veio depois, né? Quer dizer, é onde você quer incluir aquilo ali. Isso aí serve quando você tem quando você tem um site, aí você coloca o cabeçalho, o rodapé, né, e você coloca o menu. Aí você quer deixar fixo aquilo ali e para facilitar a manutenção, você usa aí o require. Agora vamos ver a diferença deles. Então você já viu onde você utiliza. Agora vamos ver a diferença de cada um. A diferença é essa. Olha só. Presta atenção.
Se eu colocar o include, eu vou colocar o nome errado aqui, ó. Ó, o include, ó, já incluiu, certo? Arquivo incluso, tá. Tirar isso aqui, agora já não precisa mais disso aqui também. Agora o foco é outro. Eu incluí o arquivo, arquivo incluso. Vou errar o nome. Vou errar o nome. Quer dizer, não existe esse arquivo. E vou mandar incluir, ó. Ele me dá um warn. Mas o meu programa, ele continua. Se eu tirasse aqui o... Eu vou tirar aqui o display erro. Ele vai mostrar o erro. Aliás, ó, o arquivo continua. Dá o eco, salvar aqui, ó. O arquivo, ele continua. Aliás, ele só dá esse erro aqui, na verdade, porque ele não tem a soma, né? Deixa assim. Arquivo atual. Só para você ver. Ó, deu erro, ele não conseguiu identificar o arquivo, não foi incluso. Ó, porque ó, não foi incluso, ó. Se eu colocar assim, ó, arquivo incluso, arquivo atual. Se eu errar aqui o nome, significa que ele não vai conseguir incluir, porque ele encontrou o arquivo, arquivo atual. Mas o que aconteceu com esse arquivo? Ele continuou executando normalmente. Ele só não vai executar as funcionalidades que tem naquele outro arquivo, porque não veio. Viu aí? Beleza. Agora, vamos mudar isso aqui. Ao invés de include, vamos usar o require. O require, diferentemente ó, aqui, ó, arquivo incluso, funcionou, beleza. Agora, eu vou colocar aqui, ó, não vai encontrar. Ó, o que acontece? Opa! Quando ele volta, agora vamos voltar aqui porque é importante que você veja a mensagem que foi dada. Esse vídeo vai ficar um pouquinho longo, pessoal. Eu não vou parar porque senão vai, ó. Vamos lá. Vou voltar aqui. Agora eu preciso disso. Ó, quando eu erro o include, ele me dá warn. Warn. Warn significa erro, mas tudo bem, sem problema nenhum. Dá pra executar. Tanto que ele executa o final do arquivo. Agora, quando eu uso o require e ele erra o require, ó o que ele me dá aqui, ó. Ele me dá um erro fatal. Erro fatal significa que a sua aplicação parou, não vai mais ser executada. Então é isso que acontece. O require, ele é um arquivo requerido, um arquivo necessário. Se aquela operação não acontecer, o programa para, ele não executa o programa. Tem que acontecer tudo, entendeu a diferença? Então quando você tem um arquivo que ele é necessário para o seu sistema funcionar, você pode utilizar o require, tá? O include é aquela coisa. Ah, se tem, beleza. Se não tem, beleza também. Isso é uma coisa. Compreendeu, né? Então essa é a diferença do include para o require. Agora vamos ver a diferença do include para o include once. Vamos lá. Voltando aqui. Beleza. Arquivo atual. E agora eu vou incluir. Ó, eu vou incluir aqui o include, ó. Incluiu aqui, né? Agora o que eu vou fazer? Eu vou pegar esse include aqui, ó. E vou vir bem aqui depois do include atual, ó, e vou incluir de novo. O que aconteceu? Ah, tá. Não vai dar certo por causa da variável soma, porque eu não posso redeclarar uma função. Mas agora vai dar. Ó, o erro aqui só aconteceu porque eu não posso declarar uma variável duas vezes. Tá? Eu não posso declarar uma variável duas vezes. E aqui, no caso, tem uma função duas vezes. Estava redeclarando. Foi por isso que aconteceu esse erro. Mas aqui, ó, o nosso foco não é aquele. Nosso foco é esse. Veja. O arquivo foi incluído aqui, por causa desse include aqui, e o arquivo foi incluído aqui, por causa desse include aqui. Confere? E se eu quisesse incluir de novo, eu poderia incluí-lo, ó. Eu incluo três vezes, ó. Quantas vezes eu quiser, ok? Esse é o include, certo? Agora, se eu colocar aqui, ó, include once. Opa, aqui não, aqui já. Se eu colocar aqui um include once, e eu executar, ó, se eu tentar incluir aqui de novo, com include once, é claro, ó. Ó, ele só inclui uma vez. Compreendeu, pessoal? O include once significa inclua somente uma vez. Veja, eu incluí nos três, mas só apareceu na primeira vez.
Se eu tirasse daqui, ó, e deixasse aqui, ele ia incluir a primeira vez, onde? Aqui. Ele inclui uma vez, depois ele verifica se tem um outro arquivo que foi incluído. Aí ele não inclui mais. Isso é importante quando você tem, por exemplo, conexão com o banco de dados. Na conexão com o banco de dados, você precisa incluir só uma vez aquelas funções. Então você usa o include once. O require once é aquela coisa, ele também faz a inclusão requerida somente uma vez. Deu para entender? Então, include, require, include once e require once. Aí você escolhe qual é que você quer utilizar. Todos eles vão fazer praticamente a mesma coisa, só existe essa pequena diferença. Beleza, pessoal? Essa aula ficou um pouco longa, mas até a próxima aula. E aí, pessoal, conseguiu entender? Muita informação, sei disso. Mas guarda essas informações, porque elas vão ser necessárias, tá? Nós estamos aqui montando, pessoal, as nossas bases. No processo de aprendizado, é assim que a gente faz. A gente está montando aqui as bases. A gente não vai deixar o curso ficar chato com muita teoria, não, tá? Então, por hoje, a gente está encerrando essa parte. E amanhã a gente já vai começar com um outro assunto. Beleza? Então, até amanhã. Que bom que você assistiu essa lição até o final. Espero que ela tenha sido útil, que ela tenha trazido novidades para você. Esta que é mais uma lição da nossa série sobre, com aulas de demonstração sobre programação PHP com MySQL para iniciantes. Lembrando que essas aulas são aulas de demonstração da nossa formação completa em PHP. É um curso completo, prático e atualizado sobre PHP. Ele tem acesso vitalício, tem suporte a dúvidas diretamente com o autor, o colega Jailton. E concluído o curso, concluídas as tarefas propostas no curso, é emitido um certificado para você. Este é sem dúvidas, pessoal. Podem comparar, fiquem à vontade, pesquisem no Google, na web. Ele é o curso mais completo e prático que existe hoje no mercado. São 1.744 videoaulas com mais de 200 horas de videoaulas. É muito conteúdo. Tudo é bem explicado, tela a tela, comando a comando, tudo detalhado. E todas as videoaulas já estão dentro do ambiente do curso. Quando você se inscreve no curso, de imediato, você recebe os dados de acesso para acessar todo esse conteúdo que já está lá dentro do ambiente do curso. Ele está completinho, disponível lá, esperando por você. Se quiser mais informações, quanto custa, qual o valor nessa promoção especial, que é só através desse link, é só para quem me acompanha aqui no YouTube. Opções de pagamento, parcelamento do cartão, qual o conteúdo, lista das lições, etc, etc, etc. Está tudo disponível nesse endereço aqui. Aproveitem que são poucas vagas pelo valor promocional e eu tenho certeza que você, mesmo que você seja completamente iniciante em programação, você terá todas as condições de dominar o PHP, que hoje é a linguagem predominante para criação de sistemas para web e sites dinâmicos para web. Tá bom? Agradeço então mais uma vez por terem acompanhado a lição até o final. E se quiserem me ajudar aqui no canal, como é que vocês podem fazer? Se inscrevendo no canal, se você ainda não é inscrito. A vantagem de se inscrever no canal é que todos os inscritos recebem um aviso sempre que um novo vídeo é publicado. Não tem custo nenhum se inscrever no canal. Se tiver uma dúvida, vira um erro no vídeo, tem sugestões, elogios, críticas, usem, por gentileza, o campo comentário que está abaixo do vídeo. E me ajude a divulgar essas aulas de demonstração para que mais pessoas possam ter acesso e, quem sabe, se interessar pelo PHP e se tornarem futuros alunos da nossa formação completa em PHP. Vocês podem compartilhar o link do vídeo através das redes sociais, do Twitter, do YouTube, através de e-mail, Instagram, etc. Mais compartilhamentos, mais comentários, mais aulas de demonstração eu trago aqui para vocês. Valeu? Legal! Que bom que chegaram aqui até o final e até a nossa próxima lição de demonstração aqui no nosso canal no YouTube.